Agora sim, esse material desse homem aí que foi preso. Roda a reportagem. Francisco Ferreira da Conceição, de 36 anos, Edivaldo Souza, mais conhecido como Ferreirinha, foi flagrado pelos policiais militares do 4º Batalhão, mais especificamente o Esquadrão Águia do 4º Batalhão, com estas duas pedras supostamente de oxidado de cocaína. A gente sempre fala supostamente porque ainda não foi submetido ao narcoteste, ao exame de dope, mas na verdade trata-se realmente porque o mau cheiro que exala aqui trata-se realmente de produto entorpecente. O crime ocorreu no conjunto Castelo Branco, rua Vicente Pizum, no início da noite desta quarta-feira. Tanto o acusado quanto a droga foram encaminhados à delegacia de flagrantes, onde o Ferreirinha deve ser indiciado pelo crime de tráfico e daqui conduzido novamente ao presídio estadual. Novamente porque ele já tem várias passagens pelo presídio, inclusive presídios fora do estado. Sargento F. Jorge, como é que foi a prisão exatamente do Ferreirinha? Vocês estavam fazendo uma blitz, uma abordagem de rotina? Como é que foi isso? Nós decidimos, durante o serviço dessa quarta-feira, fazer uma blitz na Vicente Pizon. É um já conhecido local onde passa muitas pessoas com entorpecente. E durante a nossa blitz ali realizada naquele local, nós já havíamos flagrado alguns rapazes já portando entorpecente. E o Ferreirinha vinha em uma motocicleta bis. E quando avistou a guarnição, ele tentou se evadir, sendo contido pelos meus patrulheiros. Em seguida, a gente constatou que se tratava dele. E junto com ele foi encontrado esse material aqui e encaminhado tudo aqui à delegacia de flagrante para que sejam tomadas essas medidas cabíveis. Sargento, trata-se de duas pedras de oxidado de cocaína, ou seja, daí ela é transformada em pasta base em uma grande quantia? Positivo. Nós cremos que aqui daria aproximadamente 0,5 quilo. Uma quantidade já bem grande por conta da droga ser pura do jeito que está aí. Realmente ela está aqui pura, ainda eles usam muita mistura, muitos produtos ainda que fazem aqui com que ela cresça em quantidade. Agora, sargento, o Ferreirinha, como é conhecido, já é velho, conhecido da polícia, inclusive, vocês tentavam já há algum certo tempo pegar ele? O Ferreirinha, ele já esteve por diversas vezes na penitenciária e durante esse dia de quarta-feira Ele se deparou com a nossa guarnição fazendo essa blitz e depois dele ser abordado, nós constatamos que seria ele, né, o responsável por conduzir esse entorpecente. Agora o detalhe é que ele trafegava inclusive em uma motocicleta, que embora não seja dele, também está apreendida até que todas as providências sejam tomadas. Ferreirinha, você inclusive já tem várias passagens pelo presídio, né, Ferreirinha? Tenho, mas nunca fui pego com droga não, não vendo droga não, eu... Só dessa vez? Só que as pessoas falam. Não foi nada, não foi pego droga comigo, não. O rapaz lá viu quando o cara vinha na moto lá e jogou a droga lá. Eu peguei essa buchada aí. Agora a polícia já identifica você, já tem... Pergunta se indícios que você pegou droga comigo, se alguém pegou alguma droga comigo. A polícia tem informação? Lá no bola, rapaz, a gente tava me vendo lá jogando bola lá. Da Central de Flagrantes, Marilson Maia, para o Gazeta.